Olá, irmãos e irmãs, sábado 14 de novembro, estamos na 32ª semana do tempo comum. Vamos refletir juntos o evangelho de hoje, vamos fazer a nossa homilia diária. Quem está no YouTube, sempre toda vez, joinha lá e comentário, porque senão o YouTube trava o vídeo e ele não entrega aí para muita gente, tá bom? Quem está chegando agora pelo YouTube, dá aí também o seu comentário, se inscreve no nosso canal, muita coisa acontece por aqui, muitos conteúdos de evangelização. Se tem feito bem para você, propague, passe para frente aí, faça acontecer junto com a gente também a evangelização. Amanhã domingo, dia de eleições, a gente transmite as missas aqui, como de costume, 8 da manhã, 7 da noite, tá certo? Vamos refletir o evangelho de hoje, desse sábado? Está lá em Lucas, capítulo 18, versículos de 1 a 8, e diz assim: Naquele tempo, Jesus contou aos discípulos uma parábola para mostrar-lhes a necessidade de rezar sempre e nunca desistir, dizendo: Numa cidade havia um juiz que não temia a Deus e não respeitava homem algum. Na mesma cidade havia uma viúva que vinha à procura do juiz pedindo: Faze-me justiça contra o meu adversário. Durante muito tempo, o juiz se recusou. Por fim, ele pensou: Eu não temo a Deus e não respeito homem algum. Mas esta viúva já está me aborrecendo. Vou fazer de justiça para que ela não venha agredir-me. E o Senhor acrescentou: Escutai o que diz este juiz injusto. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que dia e noite gritam por ele? Será que vai fazê-los esperar? Eu vos digo que Deus lhes fará justiça bem depressa. Mas o Filho do Homem, quando vier, será que ainda vai encontrar fé sobre a terra? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos, que perguntinha difícil, hein? Pergunta triste, perigosa e um tanto quanto real. Mas o Filho do Homem, Jesus, quando voltar, será que ainda vai encontrar fé sobre a terra? Gente, se Deus demorar muito para Jesus voltar muito para voltar, será que quando ele voltar ainda vai ter fé em cima dessa terra, gente? Ainda vai ter cristianismo, ainda vai ter igreja, ainda vai ter oração, ainda vai ter amor, caridade? Tem hora que essa pergunta chega a nos afligir, hein? Que a coisa anda meio descambada, né? Mas nós temos esperança, nós temos a boa notícia, que é o evangelho. E a boa notícia é que nosso Deus não é um juiz injusto e que ele olha por nós, que muitas vezes não somos mais do que uma viúva abandonada, mas ele é por nós. O evangelho de hoje, então, é um grande ensinamento sobre a necessidade de rezar sempre e nunca desistir. Todas as parábolas de Jesus, ele simplesmente contava. Às vezes ele explicava depois ou não. Às vezes a gente tem a explicação da parábola sempre depois da parábola, porque os discípulos perguntavam. Mas essa aqui, Jesus já explicou antes o que ia dizer. Ó, eu vou contar uma parábola para vocês. Presta atenção que vocês vão ouvir. Eu vou contar uma parábola que vai ensinar a necessidade de rezar sempre e nunca desistir. Beleza? Beleza. O que eu vou falar? Sobre a necessidade de rezar sempre e nunca desistir. Isso. Então, agora escuta. Portanto, gente, essa parábola é importantíssima para a nossa vida, para a dinâmica da vida espiritual, da vida cristã, do nosso relacionamento com a vida e com Deus. A necessidade, a palavra já diz tudo. Necessidade de rezar. Quando? Quanto? Sempre. E nunca desistir. Portanto, não pode haver desistência na oração. Ah, desiste de rezar. Não podemos desistir de rezar. E sabe, minha gente, por que será que às vezes a gente desiste de rezar? No fundo, é porque a gente não compreende a beleza, a grandeza do que a gente pede. É por isso que a gente desiste de pedir o que a gente pede, e é por isso que às vezes a gente conclui que aquilo que a gente pede já devia ter acontecido, afinal de contas. A gente se irrita com um atraso só daquilo que a gente não considera muito importante. Quando aquilo é de fato muito importante, a pessoa pega a fila e fica. Ela aguenta a demora. Por quê? Porque vale muito. A gente só desiste, se estressa e fala: alô, que demora, você precisa demorar tudo isso. Quando é algo muito simples e simplório. Se nós de fato compreendêssemos, meus irmãos, a beleza e a grandeza que é, por exemplo, ter um filho salvo e convertido e tirado da mão do capeta, ninguém desistiria de rezar nunca.
É que às vezes a gente reza pela conversão de um filho, do marido, da esposa, de um amigo, e a gente reza como se aquilo que a gente está pedindo, a conversão dele, ah, Jesus, 10 anos que não vem numa missa, 15 anos que não confessa. Se a gente entendesse o tamanho desse milagre, o tamanho desse pecado e o tamanho dessa graça, talvez a gente rezasse, assim, jejuasse até morrer de fome, rezasse até sangrar o joelho. É que a gente pede coisas grandes como se elas fossem coisas muito simplesinhas. No fundo, a gente não conhece o valor do que a gente está pedindo. Porque se a gente conhecesse o valor do que a gente está pedindo, a grandeza, o valor que é a conversão de um filho, o valor que é a coisa que faz os anjos cantarem de alegria, que é um esposo, depois de 15 anos, procurar a confissão, participar da missa e comungar, se a gente entendesse o valor disso, a gente não desanimaria de rezar por isso nunca. Porque você só desanima, e eu só desanimo daquilo que de fato a gente compreende que não é tão importante assim. Consegue compreender isso? Olha a viuvinha aqui então, Jesus vai contar uma história. Havia um juiz, não temia Deus, respeita ninguém, ele está acima do bem e do mal, e ali está uma viúva. Então não tem nenhum marido para ir lá defender, ela tem nada, viúva, coitada. A viuvez era, eu estou desamparada, ninguém me defende, estou pobre, com força. A viúva, nada. Vinha à procura do juiz todo dia pedindo, faz-me justiça contra o meu adversário, eu não tenho marido, me ajuda, está errado, faz-me justiça. E o juiz todo dia dizia não, e mais uma vez ela foi pedir, e ela não sabia que naquele dia em que ela foi pedir, era o dia em que ela seria atendida. A gente nunca sabe o dia em que a gente vai ser atendido. A gente nunca sabe a vez. A gente nunca sabe que é agora que Deus vai ouvir. A gente não sabe. Ninguém sabe. Santa Mônica rezou 30 anos por Santo Agostinho. Você já ouviu isso, né? Já imaginou se depois de 29 anos ela fala, ah, não adianta, só faltava um. Veja, ela não sabia que seria nesse dia, mas ela foi de novo. Por que foi de novo? Para ouvir outro não de novo. Porque o que ela está pedindo é fundamental para ela. Então, ela não pode parar de pedir. Há o único que pode resolver a situação. Correto? E aí, então, diz aqui que o juiz pensa, eu não temo a Deus, né? Mas você quer saber? Ou eu atendo essa viúva, ela nunca vai parar de me aborrecer, então eu vou fazer justiça só para ela ir embora. Só para ela sumir daqui. Só para não ter que ficar ouvindo esse barulho, esse bate-bate na minha porta todo dia, não aguento mais. E aí Jesus fala, e Deus não fará justiça aos seus? Ou seja, Deus não é um juiz injusto. Mas veja, queridos, quantos pecados a gente comete, cai, recai, porque a carne é fraca, o senhor sabe como é que é, padre. Quantos bons propósitos a gente faz e não cumpre, seja de rezar todo dia, meditar todo dia, aí isso dura uns dias, depois não dura mais. É porque a gente não conhece o valor da coisa que a gente está pedindo. A gente não reconhece a grandeza, a beleza daquilo que a gente está pedindo. Tempos atrás eu conversei com uma moça, vocacionada, né? E a uma congregação religiosa. E ela partilhava comigo algumas dificuldades que estavam acontecendo nesse caminho, né? Ela se emocionou, chorou, e entre nós dois tinha um livro. E na capa do livro, uma santa da ordem a qual ela quer entrar. E ela reclamou e falou, ai, padre, não sei por que isso acontece, tá, por que está acontecendo, tanta tribulação mesmo, né? Perseguições até. E me veio isso na hora, assim, eu mostrei a imagem da santa para ela, assim, né? E o hábito da santa, que um dia talvez ela vá vestir uma roupa como aquela, eu falei assim, olha, na hora que você entender a grandeza, a beleza de vestir um hábito igual da mesma santa, de fazer parte da mesma família dessa santa, tudo isso que está doendo, para de doer. Porque é grande demais o caminho que você está trilhando, é grande demais a meta que você está buscando. Quando a gente entende a grandeza que é ser um homem de oração, quando a gente entende a grandeza que é ser fiel à oração diária, quando a gente entende a grandeza que é ser puro, ser obediente, ser generoso, nós não desistiríamos de buscar isso. Quando a gente entende a grandeza que é alcançar a cura, a bênção para alguém, a gente não desistiria de rezar tão fácil, meus irmãos. É tão grande, às vezes, o que você está pedindo, que essa desistência parece que você não entende o que está pedindo. O dia que a gente entender a grandeza das coisas da fé, ah, a gente busca isso, nem que seja, sabe, com muito mais esforço. E as contrariedades e as demoras do caminho não nos assustariam tanto, porque de fato é muito grande o que estamos pedindo. Santa Mônica, voltando, ela sabia a grandeza que era ver o filho sendo batizado.
ela sabia a grandeza do sacramento do batismo, por isso rezou 30 anos para o Agostinho ir na igreja se batizar, porque ela conhecia a grandeza do batismo, muito mais do que a dureza de Agostinho. Santa Mônica conhecia a grandeza do batismo, por isso foi tão persistente, né? E aí Jesus diz: Deus não fará justiça aos seus escolhidos, e aqui vem, ó, que dia e noite gritam por ele, orar sempre, constantemente, todo dia, de manhã, de noite. Veja, não é ficar fixado, neurotizado naquilo que eu tanto peço. A gente precisa viver muitas instâncias da vida. Às vezes eu vejo, por exemplo, muitas mães que ficam tão fixadas em converter o filho que esquecem de fazer o almoço até, né, minha senhora? Você precisa viver a sua vida. Mas olha o que Jesus está ensinando e a gente está entendendo. Dia e noite gritam, clamam. É preciso orar, minha gente. Orar com um pouco mais de força, com um pouco mais de intensidade. É assim mesmo, fazer o quê? Você sai de uma novena, entra na outra, faz o cerco de Jericó, volta na novena e é dia e noite, gritando por Deus. Será que Deus vai fazê-los esperar? Jesus diz no relógio de Deus, né? Bem depressa os atenderá. O relógio de Deus é diferente do nosso. Mas aí Jesus coloca a pergunta, uai. Mas o Filho do Homem, quando vier, vai ter fé sobre a terra? Ou o juiz injusto dessa vida vai vencer a nossa fé e roubar a nossa fé? Ou o câncer vai vencer a nossa fé? A depressão vai vencer a nossa fé? Ou o pecado que todo mundo comete mesmo, padre, todo mundo faz, vai vencer a nossa fé? Mas o Filho do Homem, quando vier, será que ainda haverá fé? Quando Jesus vem a mim na Eucaristia, ele encontra em mim fé? Ou eu perdi a fé por causa do juiz, por causa disso ou daquilo outro? Meus irmãos, peçamos hoje a Deus que nós tenhamos o olho da fé, assim, enxergando bem a grandeza das coisas que a gente pede. Assim, a gente não desiste nunca. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.